A 10S chegou pra gente aqui com problema no carregador. Só que olha que incrível. Parece que ele caiu dentro de um óleo, não sei. Ai, ai. Ele tá todo brilhante, todo lambrecado. Vamos ver aí uma surpresinha. Olha. Retirando a placa aqui. Todo lambrecado de óleo, ó. O óleo, ou gordura, não sei o que foi. Parece que caiu na gordura. Olha aqui. E o cheiro tá forte de óleo, velho.